Você precisa agora logar no discador Juno, para que sejam iniciadas as ligações automatizadas. Juno agora está ativo e aguardando que uma ligação seja atendida. No momento em que a ligação for atendida, as informações do cliente aparecerá na tela do discador. Você deverá clicar no botão Ctrl+C para que sejam armazenadas as informações do cliente. Agora vá para a tela de consulta do seu CRM e dê um Ctrl+V para transferir as informações do cliente.